É, vamos lá, porque está na hora dela chegar com a informação que todo mundo quer saber. Já dá para falar do Natal? ou Ainda não, Camila Levin? Dá para dizer que a princípio no horário da ceia, se o pessoal manter a programação tradicional, ali por volta das 11h30 ali, tá tranquilo, não vai chover. Boa. Mas antes, sempre tem aquela aparição especial, né, no verão, para dar aquela refrescada. Falando em calor, a onda de calor que estava aí atingindo todo o Brasil está se despedindo de Santa Catarina. Ela começa a abrir espaço justamente para o retorno das chuvas. Nós, inclusive, já conseguimos ver sistemas de instabilidade na nossa vizinhança. Vejam que nós temos no Rio Grande do Sul a passagem de uma frente fria. Ela vai favorecer justamente o aquecimento que ainda se mantém hoje e conforme vai se deslocar. Colocando para chegar aqui em Santa Catarina, traz aquelas chuvas rápidas e rasteiras que costumam cair no entardecer e são típicas da estação. A movimentação desses sistemas de chuva deixa o mar mais agitado amanhã. Por isso, atenção, você pescador, surfista que acompanha a gente todo dia, as ondas vão atingir picos de um metro e meio de altura na costa amanhã. As rajadas de vento também ficam um pouco mais intensas, com até 50 quilômetros. Km... Por hora. Essa condição é mais intensa. Desde a faixa que vai do litoral sul até aqui a grande Florianópolis com menos oscilação no litoral norte. Para amanhã a realidade não vai ser muito diferente, então a gente percebe que as temperaturas seguem elevadas, os temporais novamente podem cair no fim do dia por causa do aquecimento, só que a terça deve ser um pouquinho mais nublada do que hoje, justamente por causa da umidade que vem do mar. As temperaturas, elas vão cair aí cerca de 3 a 4 graus, mas mesmo assim continua quente. A gente percebe essa condição nas áreas um pouquinho mais afastadas do litoral. Dá para ver bem a diferença nas cidades aqui na tela. Floripa, 31 de máxima. Alfredo Wagner, 30. Rancho Queimado, que já tem é uma condição mais serrana, a gente pode dizer, no seu relevo. Temperatura um pouquinho mais baixa, 27 graus. A tendência da semana é que a gente tenha até o Natal esses dias típicos de verão: sol, calor à tarde, a chuvinha no fim do dia. Essa chuva ela vem com grande chance daqueles temporais rápidos e rasteiros. Então, quem está curtindo a praia. Nada de ficar na água, porque tem grande chance de queda de raios. É justamente a tal da chuva convectiva, aquela que se forma por causa do calor. Ao longo dos próximos dias. Uma característica promete ser mais marcante na Grande Florianópolis: a circulação marítima. Isso significa que as nuvens vão ganhar mais intensidade no litoral, porque o vento vai fazer um movimento que traz a umidade do mar para a costa. Isso não significa muito alívio na sensação, muitas vezes, de mormaço que vem nessa época do ano, até porque dia 22 é o dia oficial, astronômico, que marca o começo do verão. Mas dá para a gente já convencionar que ele começou, né? Que a sensação já é de verão. É, que a gente fala no calendário dia 22, mas já estamos no clima já de verão, como você muito bem mostrou, bem o típico, né? Calor, chuva. Exatamente. Pelo menos nessa estação, eu acho que São Pedro vai me deixar trazer uma previsão típica depois do que passamos em outubro e novembro. Tomara. Obrigado, Camila. Até amanhã. Até amanhã. Camila Levin, com é a Central do Tempo.